Imagina ter na prateleira de casa um produto impróprio para o consumo. Pois é, falhas na fabricação podem ocorrer. As indústrias de alimentos muitas vezes fazem o chamado recall, que é quando retiram de circulação um determinado produto que apresente problemas, por exemplo, como a presença indevida de substâncias nocivas à saúde. Muitas pessoas não ficam atentas a isso e podem estar consumindo esses alimentos. E você, presta atenção no que está indo para a mesa da sua casa? Sim, sim, porque é saúde para a família, né? Com certeza, né? Nunca que eu vou comprar mais. Sempre controlo a validade também de qualquer produto que eu vou levar. Recentemente, a Secretaria Nacional do Consumidor do Ministério da Justiça autorizou o recall de alguns lotes de uma marca famosa de molhos de tomate. O produto continha pelos de roedor numa quantidade superior à permitida. Nesses casos, a lei determina que o fabricante recolha e troque o produto de maneira gratuita. O consumidor deve não utilizar aquele produto, até porque foi detectado um problema nele. Em seguida, ele deve contatar a empresa. Nos comunicados de recall, é obrigatório que tenha o canal de comunicação. Um telefone, um e-mail, um saque, um site. Mas que o consumidor possa acessar facilmente a empresa para resolver aquele problema. O Ministério da Justiça monitora e acompanha todos os processos de recall com o objetivo de diminuir os danos causados pelas falhas na fabricação e fazer com que a informação chegue ao maior número de pessoas. Apenas no caso deste lote de molho de tomate, foram 22 mil unidades do produto com pelos de roedor acima da quantidade máxima permitida. Estar atento a alguns detalhes pode fazer a diferença. É importante que o consumidor conheça os produtos que está adquirindo. Embora a gente ainda tenha no Brasil rótulos complicados, é importante que o consumidor leia o rótulo, veja o prazo de validade, veja qual é a composição daquele produto, o seu lote. E quando ele ouvir falar de um recall, que ele fique atento, que procure na sua prateleira, na sua geladeira, se ele tem aquele produto e, se tiver, que faça a troca.